Terrores da Noite. E Strother Martin, coestrelando Ben Piazza, Donald Horton, Alce Hurston, Charles Hallahan, Jude Novogratz e José Toledo. Pictures Television. Versão brasileira, Herbert Richards. Este é o som da KMG, a joia do Oeste. Eu quero comunicar a todos que hoje será um dia quente, com a previsão máxima de 40 graus no Tucson, Phoenix, chegando a 45 no deserto. Fiquem em suas piscinas. E aqueles que planejaram visitar a reserva Maski esta semana para a festa da dança da chuva, não contem com a chuva e levem água. E agora, de volta com o sucesso da semana, Crystal Gale, não faça meus olhos castanhos chorar. Você esteve, Duran? Estive limpando piscinas. O que foi que houve? Venha comigo. Quando os encontrou? Hoje de manhã. Você é a Bana. Você não ouviu nada à noite? Não, não ouvi nada. Não pare, não, Mo. Interessante, as patas estão perfeitas. E o que você acha? É, eu não sei. Foram coiotes? Não, teria escutado. E depois os coiotes não mordem assim. Nenhum gato morde assim tão bem. O que foi que você fez? Chamei o Walker Shee. Mas isso não foi correto. A responsabilidade é minha. Você sabe muito bem, Joe, que os farranas não têm jurisdição aqui. É, mas tem o que quer. Os farranas são como os ingleses. Eles têm tudo. Helicópteros, veterinários. E Shee é eficiente. Nós só temos um bando de feiticeiros, mascadores de raiz da dura. E você? Oi, eu vim assim que pude, Joe. Eu lhe agradeço. Olá, Duran. Não devia estar aqui. Mas o Joe nos chamou. Aqui é território mar. Você já esqueceu?
Tem razão, Duran. Eu devia ter avisado a você, mas Joe tinha pressa. E por que discutir territórios agora? Todos nós queremos a mesma coisa. E o que, que é? Claro que descobrir o que matou as éguas. Ou não. Enfim, o problema é esse. Ou eu estou errado? Vamos lá, Joe. Mostre onde foi isso. Venha comigo. Nunca vi nada igual antes. Tem alguma ideia? Não. Teria morrido de perda de sangue se não tivesse matado. Terei que colher um pouco de sangue para exame. E quanto ao cheiro de amônia? É mesmo. Muito forte. Você usou amônia aqui? Não. Procure ser rápido, doutor. Eu tenho negócios importantes em Diamond Rock. Vai vender a reserva dessa vez? Por que não para com isso, Duran? Eu estou farto de suas indiretas. Passei minha vida tentando trazer trabalho e ajuda para esse inferno de lugar, não só para o meu povo, mas para o seu também. E quer mesmo saber o que há? Pois eu lhe digo. Um mineiro pesquisador achou petróleo aqui, num desfiladeiro. E eu vou registrar o poço antes que se perca nas escrituras do Departamento de Contratos da Secretaria dos Índios. E se você quer mesmo ser útil, volte já para o seu povo e peça algum feiticeiro para rezar por mim. Tudo bem, Chico. Mas não faça acordos que incluam os Mask. Tá bom? Nem com o setor de segurança deles. Tá, tá certo. O que, que você acha, Joe? Em relação às éguas? O que tem elas? Eu já sei o que vai acontecer. Nada vai acontecer. O que quer dizer? Vão escrever um boletim, pôr numa gaveta do gabinete e ponto final. Deixe o X descobrir o que sangrou os animais até a morte. Deixaram mordidas nunca vistas antes. E o cheiro de amônia. Adeus, Duran. Espere, Duran. Não, não, não. Fale com o X. Ele tem helicópteros, médicos. Eu sou um tira-máscara idiota. É, ele está certo quanto a uma coisa. O que é? Essas mordidas vão até os ossos. Como uma navalha. Como do peixe piranha. Atravessa a carne até os ossos. Olá, Duran. Que obra de arte linda. Desculpe, garoto, mas todos terão que morrer. Verdade? Há alguém que eu conheça? O vinho está no ponto, Abner. Eu não quero. Os irmãos Mello fizeram sacrifício para lhe dar o vinho. E veio direto da Califórnia. Que se dane. Abner, você me prometeu não fazer magia perto de mim. Você me disse que não acredita nisso. Não, o problema não é esse. É que espanta os turistas. Não há turistas aqui. Abner, você sabe que isso é mentira. Há duas semanas, você ficou no meio da estrada, nu, coberto de sangue de coelho, usando uma cabeça de coiote. E então quase esvaziou um acampamento de velhinhas a caminho de Las Vegas. Aquelas velhas tinham cabelo azul. Eu levei a tarde toda para acalmá-las. Eu chamei os feiticeiros do fogo. Eles viram também. Eles também têm medo de você. Todo mundo tem medo de você. Todos menos você. Olha, você para mim sempre foi um grande homem. Mas espantou todo mundo daqui. E a hora chegou para que morram. Os feiticeiros? Todo mundo. Todos têm que morrer. Guardei o centro para as tábuas de Iuá. As tábuas são um mito, Abner. Jamais ninguém as viu. Eu vi. São reais. Elas têm grande poder. Está doido com a raiz de datura. Tenho que limpar a mente. Quero um pouco. Obrigado. Eu fico com os irmãos Melo.
O que é que você vai fazer, Abner? Eu abri o círculo. Vou acabar com o mundo. O quarto mundo. É? Quando? Hoje. Decidi acabar com o mundo. Todos têm que morrer. Todos os parranas. A Corte Federal, a Secretaria dos Índios, a mineração e todas as cidades dos ingleses que poluem tudo. Deixei-o fora do círculo. Olha só. Vê esta figura correndo entre as cobras? É você. Você é um coiote. Um coiote lutador. Você tem mais poder que os feiticeiros do fogo. Preciso de você. Porque vou morrer esta noite. Por isso eu chamei você. Por quê, Abner? Para ver a pintura, para saber que abri o círculo, para saber que é parte dele. Perdoe por acabar com o mundo, mas é a última chance para o nosso povo. Você compreende, não é, rapaz? Adeus, meu push. That's good. Push. Now just keep on pushing. Push. Push. That's good. No, Datura. No! I need her to help me. Push. Come on. Push. Come on. Come on. No, please. No. I want her to help me. That's good. That's good. Now relax. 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 That's good. Breathe. That's good. Press on your legs if you have to. Keep pushing. That's good. Relax. We're almost there. Come on. Push. Push. That's good. Oi, Robert. Oi, gente. Oi. Ai, que bom ver você. Senti tanta saudade. Puxa, só desde ontem? Mas ontem já faz muito tempo. O que que é? Acabei um relatório para o departamento médico da secretaria. Quase perdemos o bebê. Por quê? O que foi que aconteceu? Estava em posição errada. Se tivéssemos uma clínica com equipamentos, raio-x, o básico que qualquer outro posto médico tem, resolveríamos melhor os problemas. Eu me sinto tão incapaz. Me sinto tão só. Você não está só. Eu estou aqui. Não chora mais, não. Vamos para a Cochin Spring? Sempre que você sofre emocionalmente, tem que tomar um banho quente. Funcionava para os romanos. E o que aconteceu com eles? Vamos, pegue suas coisas. Vamos ver o pôr do sol. Ai, meu Deus, foi muita sorte salvar aquele bebê. Eu te amo, Annie. Onde está a turma da fundação? Está com o Selvin. Eu vou levá-los para passar alguns dias no deserto. Vão construir um hospital? Espero que sim. Com que grupo eles estão? Estão com um grupo missionário do Oriente de muito dinheiro. Diga a eles que nos convertemos. Isto deve valer pelo menos uma. Sim. Ah, é? Desde quando você é o guardião da religião, Matt? Eu sempre fui o guardião. Abner disse que eu sou um lutador coiote. De muito poder. Uhum. E você...
é minha deusa branca, renascida. Vinda da cidade de Fênix, de uma bela casa com piscina e quadra de tênis. Qual é o problema? O que que é? Eu vou para a faculdade de medicina. Meus parabéns. Duran, eu tenho que estudar. É claro que sim. E daí? Eu só vejo você daqui a 5 anos. Ah, escuta, Houston não fica na Lua. E não há leis que proíbam visitas. Maravilhoso. Vê se guarda um domingo pra mim. Pelo amor de Deus, Duran, eu não sei por que não quer entender. Eu preciso estudar. Eu não gosto de me sentir inútil. Não gosto de ver gente morrendo porque eu não sei o suficiente. Eu compreendo. Você sabe que eu compreendo. Mas é duro. Vai ser duro para mim. Eu tenho umas visões de você. Andando pelos pátios com os caras vestidos de branco. Que dirigem lindos Porsches indo para as suas casas, para as suas piscinas. E eu aqui olhando os cactos e escorpiões. É ciúme. Desculpe, eu queria não sentir, mas sinto. Tá bom. Eu aceito ciúme. Mas o resto é só imaginação. Yeah. Today. It's a good thing we came up here. Running out of time. Happened as any in the world. Yeah, when? Today. You believe him? Abner's a very great man. What's the matter? I don't know. Just felt a chill. Put your arms around me. Acabou.
claro que este povo precisa de ajuda. Eu dediquei toda a minha vida a este povo. Ando com total franqueza, como eu sempre faço com os cristãos. Eu derramei amor sobre este povo. Eu reguei os jardins das suas almas com amor. E por que desistiu do trabalho de missionário? Porque eu posso cantar aleluia com os lagartos e receber mais gratidão do que de um índio. Vendo comida, a crédito. E me odeiam por isso. Meu gerador liga a geladeira onde guardam todas as suas carnes. E me agradecem por isso? Pelo contrário, amigos. Me odeiam por isso. Mas é casado com uma mulher índia. Sim. Sim. Casado com uma índia. Minha esposa e minhas filhas são só mais 5 razões para eles me odiarem muito mais. Eu não sabia que a missão Quaker esperava gratidão por seu serviço. Ouça bem, amigo. Tinha muitos issos e aquilos quando eu vim para cá há 40 anos. E estava cheio de muito amor. Um dia, peguei minha congregação retalhando uma velha. Por que estão fazendo isso? Eu perguntei. Porque ela é uma bruxa ruim, eles disseram. Teriam me retalhado também se eu os impedisse. Índios. Não me fale de índios. Você quer dizer que mataram uma mulher velha? O senhor Selvin é conhecido pelo exagero. Eles são bons trabalhadores e não acreditam em bruxas. Oi. Bem, amigos, temos uma celebridade no nosso grupo. A única leiga reserva. Agente Duran. Eu quero falar com você. Eu quero farinha de milho, uma corda e um saco branco. Quem morreu? O Abner. Mas é incrível. Eu sempre achei que o velhote era imortal. Escute, ele era cristão, é? Não, nem depois de morto. Abner era um bruxo. Era um feiticeiro. E tinha o poder de falar com o Iwa. Quem é Iwa? É o deus Mask. Um monstro guardião das portas da vida e da morte. Põe na minha conta. Sua conta está maior do que um enxoval. E quando vai se casar com minha filha May? Eu sempre quis que Duran gostasse de minha filha May. Ela nunca daria problemas. Ela nem sequer sabe quem é Mick Jagger. Sinto muito sobre Abner. Eu também. Sabe, ele me criou. Antigamente, ele era um homem bom. Onde vai enterrá-lo? Num lugar sagrado. Um lugar que amava. No desfiladeiro Riva. Aonde vai levar os rezadores de Bíblia? Dilanissa. Você não se importa que eu vá ao deserto, não é? Quanto tempo vai ficar? Alguns dias. Vou até Mamua pescar e daí para a reserva para a dança da chuva. Duran, o que está preocupando você? Eu não sei. É o Abner? Também, Annie. Tenha cuidado lá. Eu sei que respeito o deserto, mas cuidado. Você promete? Prometo. Fascinantes esses rituais fúnebres. A meia-lua sobre seu olho indica que ele era um feiticeiro. Acredito que os Masks copiaram a meia-lua dos Maias e Aztecas. Quem é o senhor que quer aqui? Meu nome é Philip Payne. O senhor está invadindo e violando também os restos de um chefe Mask. Palavra que eu não quis desrespeitar é que eu vi os urubus voando aí por fora. Devolva o que tirou dele.
Eu estou apenas cumprindo com o meu dever. Eu posso lhe mostrar as minhas credenciais. Eu sou o que chamo de especialista. Põe isso aí. Desculpe minha aparência, mas se me for dado uma chance, eu posso explicar. Deixe esse envelope onde está, senhor. Pegue a sua mala. Entre no seu carro bonito e saia voando daqui. Eu não fiz por mal. Fazendo análise patológica da pele, eu posso saber a causa de sua morte. É melhor sair enquanto pode, senhor. Está cometendo um erro. Abner Tazupi era feiticeiro da religião Mask. E ninguém. Ninguém vai levar pedaços do seu corpo. Agora sai! Você não pretende usar isso aí, pretende? Um urubu é igual ao outro. É uma pena, sabe, mas não se pode acabar com a superstição. Ela é uma velha inimiga minha. Você entende, é claro, que destruiu um material vital de pesquisa. Pode dar queixa de mim para as pessoas com quem trabalho. Eu trabalho sozinho. Minha técnica é rara. Em termos bíblicos, eu posso ser chamado de anjo exterminador. Sabe, Agnes, eu não sei se você foi um homem bom ou mau, mas era um feiticeiro. Devia ser muito bom, mas não sei. Todos temiam você. Os bruxos, até os ingleses. Devia saber alguma coisa. Eu estou do seu lado, Roger. Mas temos uns problemas com os Mask. Mas se houver petróleo lá, nós tiraremos. Claro que entendo. Claro, eu quero isso o mais breve possível. Se necessário, na hora apropriada, eu vou à secretaria. Não se preocupe, Roger. Eu sei me conduzir em Washington. Certo. Amanhã, né? Até logo, Roger. Disse que era importante. E é. As palavras desmodos rotundos fazem algum sentido para você? Escute, Payne. Eu gosto do carro que você dirige. Gosto também da sua fleuma inglesa. Mas não tenho tempo para charadas. Mas essa charada pode salvar sua nação inteira. Que animal pode girar no ar em torno de uma mosca? E possui estrutura de sensibilidade ao eco superior a uma bomba de US$ 1 bilhão. E pode ver no escuro melhor do que um gato. E se comunicar com sons de alta frequência. E pode converter o sangue de outros animais no seu próprio sangue.
acasalar o ano todo como os humanos. Não viver em harmonia com os outros animais. E não temer os humanos. E até pensar em nós como alimento. E carregar a peste bubônica sem morrer dela. Continue, eu estou ouvindo. É, eu espero. Porque o único animal que cabe nessa descrição é o morcego hematófago. Nome científico, Desmodus rotundus. E o que tem isso a ver comigo? Eu tenho razões para acreditar que uma colônia de vampiros se estabeleceu numa caverna nesse território. Bem, não há morcegos vampiros nos Estados Unidos. Também não havia nas Montanhas Sonoras do México até 1973. Há duas semanas, seis vampiros foram achados na torre de uma igreja perto de Alamogordo. Estão migrando. Eu os tenho seguido. Mas em cada colônia que destruo, sempre há sobreviventes. E os sobreviventes se multiplicam, aumentam, se agrupam e se mudam. As últimas colônias se estabeleceram nesses desfiladeiros. Ah. Bem, eu já estou farto de misticismo masque, boatos sobre morcegos vampiros, peste bubônica. Eu não falo sobre boatos. Certo. Quando tiver provas, venha me ver e conversaremos. Poderia ter a prova se não fosse o agente Durant. Ele confiscou um pedaço de pele contaminada. Pelo visto, a coisa mais inteligente que Durant já fez. Tá bem. Se tiver notícia de alguma carcaça animal sem um pingo de sangue cheirando a amônia, é melhor me avisar. Abner morreu. Eu ouvi descer para o templo Kiva. Quando? Ontem. Eu o enterrei ontem. Então, o que eu vi foi uma visão. Morreu sem amigos. Ele tem amigos agora. Tratavam ele como se fosse ninguém. Abner se tornou muito perigoso. Eu enterrei o velho solitário. Você foi bom e nobre enterrando ele. As feridas sangraram depois da morte. Ele tinha grandes poderes. Abner disse que ia acabar com o mundo. Disse que pintou o ar livre. E as tábuas sagradas estavam na pintura. Por quê? O círculo estava aberto na pintura? Sim, ele abriu o círculo. E onde está a pintura? Se foi. Queimei o barraco. A pintura. As bonecas também. The magic science, everything. You did all things right. If you're trying to play my offer against Seaboard, you're making a mistake. We mining companies never fight each other. Now, I'm warning you, don't play games with me. I'm not playing any games with you, Roger. I brought you out here so you could see for yourself.
These Maskai cling to superstitions and ancient rituals. I've got to deal with a council full of primitive old priests who are stoned out of their minds most of the time. Well, then you better start dealing with them. What would you suggest, Roger? They've been down in that Kiva pit praying for rain. Been there 3 days. God damn it, Chi. Now you either get that damn permit or forget it. I need a few more days, Roger. Excuse me. You're on the wrong reservation. I don't think so. Then you're confused. Durand, you don't offend me because I understand you. I got loads of my own Indians just like you. Dumb and poor. That's life on the reservation. But it doesn't have to be. I've gone to the white schools and mastered their world. I go to D.C., New York, L.A., Dallas. I speak at the forums, at their dinners, to prove to the Anglo that Indians are not drunks and religious fanatics. I've got 3 power plants and 6 proposed power plants on my reservation. That says that Indians can do more than just make dolls. Now you tell me, Durand, how much have you done for your people? Not much. Well, you got a wonderful opportunity now. You see that Anglo up there? He's Peabody Mining. His experts tell me that Maskai Canyon sits on a shelf of shale oil. It could mean a whole new world for our people. Maskai Canyon is sacred ground. All right, Durand, let's cut through the sophomoric bullshit. Money is the white man's god, his holy grail. To me, it means schools, clothing, food, irrigation, and clinics. These things should be more sacred to us than some goddamn ghosts. You tell that to the priests. Tell them how rich they're gonna be. A Mercedes-Benz in every backyard. A swimming pool in every adobe. Trips to Disneyland. Weekends in Vegas. All they gotta do is let you strip mine the souls of their ancestors. How come you don't court my pretty daughter, May? She's got a good brain. She works harder than a mule, and she never run around on you, and she never won a Mercedes-Benz. I don't need a wife. Yes, you do. Every man needs a good wife. Stop here. Where the hell are we? Where the hell are we? Holy ground. What for? To visit Abner's grave. Hey, pass me the box. I don't need to be anyways near Abner's grave. You think Abner was a witch? No, I think he's a wonderful person. He really was, you know. Like hell he was. He was a killer priest. Well, he can't hurt you now. Oh, I knew it. The bastard rose up. Someone dig him up. There's no shovel marks or footprints. Grave robbers don't leave names. It was the Fire Clan priests. Or maybe that crazy Englishman. No. I tell you, he's risen. You feel that wind? He's here with us. I want the mother and father at the hospital, too. Okay. Yeah, Doc, I'll take care of it. What do you think, Doc? I don't know. Time is everything. If you're not bled to death, you've got a chance. Doctor, I'd like to show you something. You too, Chi. Now, there are 4 species of flea on this slide. Carnivore, dog, Exteopis, and bat. I'm going to put a blood spot on the slide. What do you see? Well, the bat flea is ingesting the blood. Keep looking. Now what do you see? It's a bacilli, and virulent. You mind if I take a look at that? Go ahead.
Where did you get that blood specimen? Same place as the fleas, the dead sheep. What kind of bacilli is that? Bubonic plague. Now how the hell do you know that? It's my business to know. What do you think, Doc? Well, it certainly could be plague. What mystifies me is the loss of blood and the stench of ammonia and the bites. I've never seen bites like that. Bite marks come from the incisor teeth of vampire bats. The blood loss and the ammonia are one and the same. Meaning what? Vampires consume 1.5 times their weight in blood. They piss the excess out so they can get airborne again. That excess blood turns into ammonia. Make no mistake. There's a highly intelligent colony of vampire bats roosting in a great cave somewhere in these canyons. Their attacks, inevitably, will be drawn closer to mass human dwellings. And with these attacks come the bubonic plague. That's what you've got to face, Chi. What about placing the reservations under quarantine? No, that won't help. You can't protect people from nocturnal sweeps of 30 or 40,000 vampire bats. If you call it a quarantine, you'll create a greater disaster. You'll have a small army of inexperienced health department bureaucrats stumbling around dropping TNT into those canyons. They'll scatter this vampire colony into every major city in the Southwest. Now, so far they haven't hit a populated area. We still have time. You mean to find them and kill them? Yes. Now, this is a formula I've used in the past. It's a mixture of biotics, myosins and sulfur. It's not a plague vaccine, but if injected early, it does provide a degree of resistance. Much the same way as gamma globulin provides limited resistance to hepatitis. I suggest you fill it in quantity. Now, if you don't mind, Doctor, I'd like to talk to Mr. Chi alone. Of course. And thank you for your help, Mr. Payne. I'll be in touch when I get back. Can you trust him to stay calm? Absolutely. How do you know? I pay him. Why? Because I'm going to track this vampire colony. I'm going to exterminate it. I want no interference. What we know remains with us. There's no problem, Payne. We have similar interests. Yes. For different reasons, I suspect. Would $25,000 cover your fee? There's no price. I kill vampire bats. That's what I do. I find them and I kill them. How long will it take you? 3 days at the outside. Milk and honey on the other side. Alleluia. Oh. Quiet. Listen. What is that? It's a night owl. They roost in the cactus holes. Are they part of the Maskai mythology, Miss Dillon? The Maskai people are a desert people. The desert creates its own mythology. The Maskai religion is just based on that mythology. But in practical terms, it's all just superstition. Isn't all religion? That sounds close to blasphemy, Miss Dillon. Well, I'm sorry. It wasn't meant to be. I just mean that the time, the place, and the events dictate the beliefs of any people. I'm cold. I'm gonna go check the weather report. Why? The night is so clear. Just look at all the stars. Well, the wind seems to have changed, and the storms come up pretty quickly out here. Se tivermos sorte, comeremos trutas amanhã. Trutas no deserto? Anne disse que há um riozinho acima do Rancho Mamor. Você fala dessa moça como se ela fosse uma profeta. O que foi isso? O quê? Este som. Deve ser vento. O que mais poderia ser? Silêncio. Escutem.
sair daqui. Não, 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 não. Por favor, temos que voltar. Pelo amor de Deus, temos que voltar. Deixa não, Bibi, voltar. Não, Bibi, sair daqui. Fala pra trás. Oh, meu Deus! Para! Pare esse carro, pelo amor de Deus! Pare esse carro! Para! Polpa de cactos, é tudo o que temos. Reze por mim. Que é isso? Estamos sozinhos há 3 dias. Tente se salvar. Eu não vou morrer. Desista. E onde você vai? Eu vou pescar. Estava pensando no Abner. Sua cova estava vazia. Alguma pista? Não. Mas alguém roubou o seu corpo. Abner roubou as tábuas de Uá. E agora tem muito poder. Como sabe disso? Abner me disse. Está afastando os brancos para longe. E Uá vai trazer de volta a civilização dos Mask. E vamos progredir como há 400 anos, quando destruímos os espanhóis. Abner disse isso. E quando foi que ele disse? Hoje de manhã. Enquanto eu rezava, ele veio e me disse. Os feiticeiros não deveriam subir para a dança?
É, sim. O costume antes era esse. Quero permissão para descer lá. Nossa lei diz que é proibido. Eu sei. Mas tem dia. Mulher, loura, espinha quebrada por pneu. Segundo corpo, mulher, queimada. Ambos os corpos sem uma gota de sangue. Forte cheiro de amônia. Nenhum sinal de sobreviventes. Mordidas feitas pela espécie hematófaga. You fished for snakes. It's really funny, you know. I saw God while I slept. He knew me. He said, welcome. All right, let's get this body down to the ambulance. Now let's get these to the ambulance, too. Houve inchação de corpo? Não, os corpos estão cinzentos. E o que os matou? Nenhum sinal evidente, mas a baba da boca indica problema pulmonar. Agentes tóxicos. Nenhuma mordida ou inchações? Nenhuma mordida. Os sintomas não são iguais aos do menino Solomon. Sintomas? Coisa nenhuma. Os corpos estão cinzentos. Ele não quer perder suas negociatas, mas o senhor é médico e chega de conversa. Baba é infecção pulmonar.
e pele cinzenta. É falta de oxigênio no sangue. Estes sete homens morreram de peste pulmonar. Eu já vi muitos mártires morrerem de pneumonia, por isso eu conheço. Bom, peste pulmonar é uma das possibilidades. Mas não houve ataque de morcego. Como contraíram o bacilo? O feiticeiro do fogo roubou o corpo de Abner. Como? Para ter certeza de que ele não tem poderes após a morte. Os feiticeiros temiam Abner, o seu poder. Certo. Pelo menos sabemos contra o que lutamos. Começaremos a vacinação. Contra a peste bubônica? Não existe tal vacina. Payne me deu uma fórmula, disse que é resistente. Já a trouxe preparada. Vacinaremos a reserva. E daí? E todo o sudoeste? Preste atenção, X. Aqui mesmo, em Black Mesa, sete corpos. A leste de Dila, o menino Soloma. E fora de Mirami, Abner. Logo, numa área de 300 quilômetros quadrados, um vírus de morcego que transmite infecção pulmonar matou 9 pessoas. Temos mais dois. O quê? Payne avisou. Achou mais dois corpos. Mulheres. A 15 quilômetros a leste daqui. Que coisa terrível. São da turma da N. Calma, Duran. Não foi sua namorada. Os dois corpos eram de duas senhoras. Os corpos apresentavam mordidas e cheiro de amônia. Então N ainda está lá com sobreviventes. Está em pânico, Duran. Se Payne achou duas mulheres, N deve ter escapado no carro. Logo, temos um problema equacionado e poderemos resolvê-lo. Como? Dando quarentena aos mártires? E a nação Pahana? O que você quer é o negócio do petróleo. Que tal o Arizona ou o Novo México? E você só quer eles, Dillon? Você tem razão, eu quero. Quero os helicópteros em frente ao escritório de manhã cedo. E para o que quer? Procurar eles, Dillon e o que sobrou do grupo. E tem mais um detalhe. Quando eu acabar com isso, eu vou alertar toda a saúde pública desse estado. Eu espero um pouco, Duran. Venha cá. Eu quero falar com você. Escute, Duran, eu posso ser muitas coisas para você, mas não sou burro e nem assassino. Eu sei contra o que lutamos. E também sei que se contar às autoridades do setor público, vão alertar o Serviço de Controle de Doenças. E então teremos um bando. Um bando de amadores brancos dando ordens por toda a reserva, espalhando pânico e peste. Muitas, muitas pessoas vão morrer. Não podemos entrar em pânico, Duran. Preciso de sua ajuda. Ajudar como? Dê 36 horas a Payne. Eu vi suas credenciais e títulos. Ele é um dos maiores peritos do mundo. Perito em quê? Em achar e exterminar morcegos vampiros. É a nossa única chance para acabarmos com tudo isso. O que eu lhe peço são 36 horas. Aí você pode tocar todos os sinos que quiser, que eu tocarei com você, tá bom? Está bom. Eu lhe dou as 36 horas, mas ainda quero os helicópteros amanhã de manhã com uma equipe médica. Tá bom. Tá bom, talvez a gente deva isso a N. Dillon. Tudo bem, eu lhe dou os helicópteros, mas você organiza a equipe e começa a vacinação. O tempo é curto, Xi. Os helicópteros, amanhã de manhã, no escritório. Tem minha palavra. Está em pânico. Logo de manhã cedo eu quero o maldito deste masque algemado. Entendido, Penny. Eu estarei lá antes das 11 e o jipe aguentar. O terreno é muito ruim. Vou desligar agora. Minha voz está a 30 mil ciclos. Colônia de vampiros vindo do oeste. Indo até 200 mil ciclos. Cortando o arco do som a 90 graus.
E agora algumas notícias sobre os trágicos eventos de ontem na dança da chuva Mask, que foi interrompida pela morte súbita de 7 feiticeiros. Primeiro, pensou-se que os mortos tinham sido vítimas de forte gripe. Mas autópsias mostraram que as vítimas morreram de envenenamento contraído pela comida não conservada da sala do cerimonial. E agora, a previsão do tempo para todos. No deserto, a temperatura hoje chegará a 48 graus. Abasteçam-se de água e procurem sombra. Em nenhuma circunstância se aventurem sozinhos no deserto. Outro aviso da central de polícia de Pahana, Diamond Run. Um coelho, trazido pelo agente Duran, apresentou uma forma de peste animal. O agente Duran está sendo procurado pelas autoridades para poderem administrar a vacina necessária. Se alguém souber do agente Duran... Atrasado, Duran. Não contava com o radiador furado. Diga, quanto mais aguentaria andar? Mais uns 3 metros. Se lembra de onde achou as mulheres? Sim, é claro. Então ele não pode estar longe. É, se estiver viva, nós acharemos. Está me ouvindo? Ah, sabia que viria. Eu não desisti. Deixe-me examiná-la. Muito obrigado, Penny.
poderá agradecer depois que nós eliminarmos os vampiros. Por que disse nós? Ela está desidratada. Nenhuma mordida e nenhum sinal de peste. Dê água para ela. Bebe aqui. Devagar. Como me encontrou? As marcas. E a fumaça. Eu estou bem? Está bem. Estão todos mortos. Eu sei. Eu estava no carro. Vieram quando escureceu. Milhares e milhares deles cobriam o céu. Parecia ser o fim do mundo. Você mata morcegos com isso? Não, isso solta um pequeno dardo eletrônico, uma unidade de frequência modulada. É possível acreditar que isso aqui ajude a indicar seus movimentos. Sabe onde está a colônia? Sim, em algum lugar do desfiladeiro Mask. Tem certeza? Absoluto. Para que os dardos? Temos várias cavernas no desfiladeiro. Quando chegar perto de Mask, atira um dardo e espera atraí-los para a caverna certa. É com isso que os mato, com gás inseticida. Hoje cedo, quando achamos Zene, você disse quando nós matarmos os morcegos. Por que disse nós? Conheço o desfiladeiro Mask e poderá me ajudar a achar a colônia. Os dardos nunca falham. Este desfiladeiro é solo sagrado da religião Mask. Tenho, sim. O que me diz? Vai me ajudar? Não quero Zene correndo perigo. Não temos como mandá-la de volta. É, eu sei, eu compreendo. Mas não vamos arriscar. É claro. Penny, me diz por quê. Por que faz isso? Por que você os mata? Somebody has to. But why you? It's what I do, it's what I know. How do you survive? I'm sorry? Money. I have a grant from the World Health Organization. It's not much, but that's not important. It just doesn't seem natural for a man to spend his life, his entire life, killing bats. Not just bats. Vampire bats. I kill them because they're evil. There's a mutual grace and violence in all forms of nature. And each species of life gives something in return for its own existence. All but one, the freak. The vampire bat alone is that species. Você já viu uma caverna deles? Não. Matei mais de 60 mil no ano passado no México. Você passa a crer na presença do diabo quando vê uma caverna deles. O cheiro de amônia sozinho basta para matá-lo. O chão da caverna é puro xarope de sangue digerido. E os morcegos, lá em cima, cabeça para baixo, aninhados, brigando, cruzando, mandando mensagens constantes, esperando a luz se acabar com sede de sangue. Acariciam as grandes fêmeas para acordá-las e flexionam suas asas para liderar a colônia pela terra fora, atacando qualquer coisa viva. Gado, carneiro, cão. Crianças. Qualquer coisa com sangue morno. E festejam, bebendo sangue, urinando amônia. Eu os mato porque são a quintessência do diabo. Para mim nada mais existe. Só a destruição dos morcegos vampiros. Ali, estou ouvindo. Fale, Penny. Aqui é Penny, prossiga. Tenho problemas críticos. Eu preciso de você. Impossível. Achei a colônia. Onde é que está? De La Mesa, do lado noroeste. Encontre-me amanhã de manhã. Você viu o Durant? Eu não vi ninguém. Eu vou desligar agora. Espere um pouco. Estamos longe de La Mesa. Eu sei. Por que os mandou para lá?
Porque eu não quero um bando de amadores jogando TNT pelo desfiladeiro. E por que me protegeu? Preciso de você. Leve um helicóptero para Dila Mesa ao amanhecer e encontre lá um tal de Payne. E sobre Duran? Eu levarei o outro helicóptero para o lugar onde Payne achou as duas mulheres da fundação. Meet us there. Keep the quarantine bulletins going, but no mention of vampire bats. Okay. You got a drink here, Chief? Yeah, sure. You know, Deputy Duran suddenly becomes damned important. Why? Well, with those masked guy priests dead, Duran's the only authority left. Duran will never agree to sell the mining rights to Masked Canyon. Sure he will. How do you know that? When you sent police instead of medics in those two helicopters, why didn't Duran blow the whistle? He could have alerted all the state agencies. He threatened to, didn't he? Yeah. But he would never take the responsibility for that. A panic call would paralyze the whole state. And Duran knows better. He played poker with me, hoping I'd send the choppers with medics to find his girlfriend. I sent the police instead. He figured my play. You bet he did. Duran's a smart son of a bitch. He's been out in the world. You told him about shale oil and Masked, right? Sure I did. And you can bet your ass he was listening. Duran's our deal maker. Duran hates my guts. But he doesn't hate money. Those Masked priests were fanatics, but Duran... Duran's like all of his chief. He can be bought. Desfiladeiro, Mark. O lar de Iuá. Os fantasmas. E o fogo eterno. Alguma encrenca? Pode montar o laboratório lá. Eu vou subir nessas pedras altas. A caverna tem que ter uma abertura lá em cima. Talvez eu tenha sorte. Tá certo. Mas prometo voltar pelo menos uma hora antes do anoitecer. Não quero que encontre nenhum daqueles morcegos. É estranho que uma coisa tão diabólica esteja num lugar tão sagrado. Não é nada estranho. Abner tinha uma figura de asas na pintura. Você não acredita que Abner os invocou, acredita? Existem limites. Até para superstições. A superstição de um homem é a religião do outro.
filho. Olá, Rabin. Fez bem comer da Tura. Precisa abrir sua mente. Eu luto contra você, Rabin. Não. Você viu a pintura. E o ar está livre. Você está na pintura. Você matou nosso próprio povo. E o ar protegerá os bons masques da morte. Os maus terão que morrer. Onde estão os morcegos? Diga-se, onde estão? Os animais que voam são mensageiros de Iuá. Eu não deixarei matar mais gente. Você é bom, rapaz. Fará o que eu disser. Eu estou contra você, Abner. Não faça isso, rapaz. Mas eu tenho que estar! A área de quarentena da peste agora inclui o sudoeste até Black Mesa e também as cidades de Menkop e Tuba. Os chefes das tribos dizem que a epidemia estará sob controle em pouco tempo. Está sendo iniciada agora a vacinação em massa. Tudo sob controle, só se contaram os morcegos. Tem certeza de que não vão nos morder aqui? Você pode sobreviver a uma mordida. Talvez até a peste. Mas se atacam você em grupo, eles te sangram até a morte em minutos. Anne, põe as baterias em 150 volts e ligue a chave. Ai! Ah, desculpe. Atenção, Anne. Quando os morcegos chegarem e eu der o sinal, você vira a chave. Tem toda a certeza de que virão? Estão perto. Logo nos encontrarão. Ok. There are a lot of legends about bats. The Quran said Jesus created the first bat. It was in the hills outside Jerusalem and couldn't see the western horizon. So he took some clay and made a winged creature into which he blew life. That creature, the bat, flew out at night to tell Jesus of the setting sun. The Egyptians believed that the presence of bats ensured fertility. To the Mayans, the bat was a demon god. The Aztecs made blood sacrifices to vampire gods, but it didn't help. The civilizations disappeared. The vampires came out of the jungles, hungry and thirsty, invaded their cities and destroyed them. Penny, o radar está acusando alguma coisa. São eles vindo para cá logo após o pôr do sol. Oeste e noroeste, vindo diretamente para cá numa formação compacta. Atenção, Bruno. Você segura o ferro. Anne, liga a chave no momento que eu mandar. Controle-se, não a ligue antes. Oh, meu Deus. Este som... Estão rasgando a tela. Liga a chave, Anne. Ainda não. Thank you.
Volte, me traga a machadinha e o lampião. Por favor, não discuta comigo. Payne! Está me ouvindo? Meu poço está preso, não posso descer. Eu vou subir, Payne. Não tente, está quase escurecendo. Acordarão antes que chegue aqui. Cadê o gás venenoso? Caiu dentro do lago. Meu Deus. Escute. Eu quero que corte a corda. É muita altura. Eu vou cair nas pedras. Tire a sua faca. Segure-a firme. E balance o seu corpo. Droga, eu não vou conseguir. Vou cair nas pedras. Não vai cair nas pedras. Agora faça o que eu disse. Tem areia macia aqui. Balance o seu corpo. Eu direi quando cortar a corda. Não vai dar. A amônia pura. Se eu não cair nas pedras, caio nela. E aí eu sumo em 3 segundos. Eu prefiro morrer aqui. Quer morrer aí em cima? Quer sangrar até a morte? Quer que eles urinem seu sangue vivo neste chão? Olhe para eles. Eles chegarão logo. Estarão sobre você. Seus olhos, sua boca, pescoço, tórax. Eu sei como matá-los, mas se você não tentar, eu vou embora. Penny! Eles vencem! Penny! Agora outra. Dê impulso com os pés. Impulsione.
Vamos, Penny. A luz está se acabando. Continue. Põe a faca em cima da corda, firme. Não olhe agora. Eu direi quando. Agora, corte, Penny! Preciso de morfina. Tá. Morde isso aqui. Quando você foi? Morde isso aqui. Mastigue. Vamos, mastigue. Deus do céu. Vai entrar em choque, terá que ser aquecido. Pelo menos está vivo. I gotta get him out of here. Acordar, não é mais pra ir. Estou fechando o ciclo, Abner. Durão, os morcegos estão acordando. O tempo está se acabando. Me ajude aqui, Annie. O que está fazendo? Não deixarei acabar. Com quem você está falando? Tem que ajudar a fechar o ciclo. O que estamos fazendo? Este lugar está cheio de óleo. Eu vou fechar o anel e acender o fogo eterno. Faça o que eu mandar. Dê mais datura para ele. Eu vou acabar com isso. Eles estão acordando. Vai. Agora. Feche o ciclo de fogo.
got to close the circle. Duran, a luz acabou! Temos que fechar o ciclo. Gotta close the circle. Duran! They're here! Duran! Não pode acender o fogo eterno. Não pode destruir seu próprio Deus. Que Deus é esse que mata seu próprio povo? Eu tenho que acabar com o mundo. Não, não deixarei. Não, você não. Você não é Deus de ninguém. Você não é Deus. É a última chance para o nosso povo. Acredite em mim, rapaz. Fiz isso por você. Fiz isso por nosso povo. As tábuas de Iuá dizem que o Deus da morte será consumido pelo fogo. Eu vou acender a chama eterna. Você não tem o poder. Você disse que eu era um lutador. Que tenho maiores poderes que o fogo e poder muito maior do que o seu. Desculpe, mas é tarde. Eu vou fechar o ciclo. Não! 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 Volte para o Penny! Volte! Os helicópteros estão a caminho. Eu acho que sou ruim em acrobacia. Precisou de muita coragem para cortar a corda. Eu não tinha muita escolha. Eu não. Eu tomei cuidado, fui confiante demais. Este desfiladeiro vai queimar para sempre. É, não poderão minerar lá. Parece que você venceu. Abner venceu. Sabia que os vampiros estavam no desfiladeiro Mask. E usou-os. Usou você? A mim? Tire os bruxos, usou a todos. Natureza, religião e seus poderes para parar esta mina. Ele convocou o fogo eterno.